Vamos ver. Ele tá lotado, ele tá lotado aqui. Vamos tirar esse plástico aqui. Vamos lá, vamos lá. Produtos da FCI. Vamos ver aqui, vem o... O meu é fitness, é produtos para emagrecer. Temos aqui um macarrão integral. Pode ver, colocar aqui de lado. Delicinha. Temos aqui cereal cookies da Balduco. Vamos ver aqui, tem mais, vamos lá. Temos aqui duas torradas integral Visconti, marca da Visconti. Pode ver, duas da Visconti. Deixa eu ver aqui mais. Tem aqui um capsino. Isso aqui é muito gostoso, né? Marca Pacaembu. Vamos lá. Temos aqui outra bolachinha da Balduco. Levíssimo integral. É para emagrecer mesmo. 2017. Vamos que vamos. Aqui. Esse aqui é o Shake Zero In Natura, sabor chocolate. Vamos lá, coloca de lado aqui. Dá mais pra cá. Isso, vamos organizar isso aqui. Pronto. Temos aqui um biscoito cereal da Balduco. Vamos lá. Vou ver o que tem mais aqui. Pudim de coco. Dois pudins de coco. Temos também gelatina zero. Vamos ver aqui. Tem isso aqui. Açúcar mascavo. Da FCI. Esse aqui é produto FCI. Eles mesmo que fabricam. Isso é uma empresa. Isso é uma indústria de alimentação. Isso aqui, meu amigo, é para emagrecer, viu? Granola, banana e canela. Da Natura Life, viu? Isso é muito gostoso. Ó, arrozinho aqui chegando. Arroz Tio João. Veja aqui. Integral. Vamos lá, tem mais aqui. Vamos lá. Tem isso aqui. Suco de mamão e acerola. Certo? Vamos lá. Orgânico, chá verde. Chazinho verde. Para tirar as toxinas do corpo, do organismo. Um chá de camomila orgânico. Vamos lá. Temos aqui, eita, isso aqui deve ser muito gostoso. Castanha do Pará sem casca, castanhinha do Pará. Olha, vamos lá, olha. Tem mais coisa. Vamos lá, isso aqui. Pasta de amendoim integral, com amendoim granulado. Olha só. Aqui tem as calorias. Negócio light mesmo, poucas calorias. Temos aqui um mel fabricado pela FCI. Isso aqui já sempre gostou, melzinho. É bom pra garganta, melzinho. Aveia e frocos, qualquer. E aqui, aveia. Fazer um cerealzinho com aveia. Tem várias receitas aqui, né? Vamos lá. E agora, tem aqui, ó. Tem várias cereais. Em barra, tem 1, 2, 3, 4, 5 cereais. Tem mais 5 aqui. Mais 5 cereais. E um suco da Maguari, sabor caju. É isso aí, gente. Esse aqui é o kit 6. O kit que quer emagrecer, certo? O kit mensal que você pode comprar.
E tem vários kits, tem kit de feira básica, kit de limpeza. Quer fazer uma mistura feira básica com limpeza, você pode fazer também. E eles mandam o pessoal, dia 5 de janeiro está chegando, certo? Eu fiz o pedido até o dia 22, você pode fazer o pedido à sexta. Isso aqui, por enquanto, não está custando não, porque tem que colocar 3 pessoas na rede e aí essas 3 vão fazer a mesma coisa. Fez a mesma coisa, você ganha esse kit aqui de graça, custo zero, entendeu? Esse mês eu fiz o kit 6, para o mês fazer um kit geral, vem arroz, feijão, macarrão, vem tudo, vem óleo, tudo que é detergente, kit geral mesmo. Então, vamos lá, gente. Eu quero ver vocês trabalhando em 2017. É verdade, é real. A SCI é uma empresa que chegou desde 2014. Está aqui para mudar a realidade do povo brasileiro. Vamos alimentar o Brasil a custo zero. Vamos lá, gente. Força!